शङ्खं चक्रं परदश्च करयो दिव्यां दक्षिणे ममेनाकरेण संवृदा सुधाकुम्भं जलुकावनिं पिभ्राणकरुणाकरसुखकर सर्वामयध्वंसक सर्वं मे दुरितं चिनत्तु E outra coisa que é bem importante, eu não sei se isso ainda tem se tem nos vídeos, mas vamos lá, anota aí. A gente vai ter uma perspectiva do que a gente vai chamar de atividade física solar e atividade física lunar. Atividade física solar vai estar focada em trabalhar grandes grupos musculares. Que a gente chama no geral de músculo. A atividade física lunar vai estar tá focada em trabalhar microcirculação, regeneração de tendão e fortalecimento de articulação. Por exemplo, musculação, triatron, essas coisas que a gente chama de esportista, vai estar tá na média no grupo A. No grupo solar. Pilates, yoga, RPG, Feldenkrais e etc., na média vai estar no grupo B lunar. Ok? Pelo menos antes da gente chegar no tópico de oleação, a nossa perspectiva vai ser o seguinte: quando que você faz atividade física solar e o seu corpo fica mais saudável? E quantos dias ele precisa de atividade física lunar para restaurar o solar para ele poder fazer aquele solar de novo? Dança seria no lunar, dependendo da dança. <laughs> Se for um balé clássico, provavelmente ainda não vai ser lunar, OK? Mas entenda. Sempre que você faz um movimento que ele é de baixa velocidade e uma carga maior, Aquilo dali vai estar fazendo com que você aumente a irrigação no seu tendão. Você vai estar fortalecendo a sua articulação. Sempre que você faz uma carga relativamente menor e com uma intensidade maior de repetições e mais rapidez, você vai estar usando a sua musculatura dos seus músculos grandes, solar. Ok? Então o que o pessoal da academia de hoje em dia faz? Foi muito interessante. Eu passei uns seis meses indo na academia para ter, né? Nunca tinha feito academia antes. Foi um, uma experiência interessante. Eles um dia faz braço, outro dia faz perna. Só que o que, que ele está fazendo com isso? Ele está deixando o seu braço se descansar e se regenerar sozinho. E no outro dia ele está fazendo perna e no outro dia está deixando a perna se regenerar sozinha. O problema é que nem sempre se regenera sozinho ao longo do tempo que, que acontece. A gente arrebenta nossas articulações, ok? Então quando a gente é jovem a gente tem 15, 20, 25, 30 anos. <laughs> Teve uma época que eu tinha 16 nessa época. Eu treinava aikido. Ah, era como eu treinava, eu acho que era aikido de manhã. Era a terça e quinta louca. Treinava aikido de manhã, treinava capoeira de tarde, treinava aikido de noite e treinava capoeira depois do aikido de noite. Cara, fala aí, deve me lembrar. <laughs> Socorro, não. 16 anos de idade, é isso aí. Então, assim, o corpo tem uma taxa de regeneração articular e de tendão tão poderosa que a gente faz essas essas coisas, digamos assim, fora da média, e o corpo regenera os tendões de uma forma muito gloriosa. Ok? Então, por exemplo, no meu caso atual, o esquadro o, o está meio que assim. Um dia eu faço... Natação, que é a minha atividade solar. No outro dia, eu faço a estanga, que é a minha atividade lunar. O que, que significa? Quando eu estou fazendo a estanga, eu faço a estanga relativamente lenta. Eu não estou ali fazendo um negócio tipo super para só. Eu estou ali mais para me alongar do que para me fortalecer. Entendeu? Então, se eu fico fazendo atividade física de fortalecimento muscular todo dia, as articulações ficam espoliadas. Porque não dá tempo delas se regenerarem daquele desgaste. Se a gente não faz atividade física solar o suficiente, a gente não cultiva a nossa queridinha pressão metabólica de retorno. Ok? Você pode fazer lá o teu, digamos assim, o teu iengar, ou o teu. Ah, qualquer prática de yoga que seja, que seja um yoga restaurativo, que seja um yoga de alinhamento e de alongamento, isso não é um yoga cardiovascular. Por exemplo, o yoga que a gente tem feito hoje em dia, que é o Caiute, ele fala assim: yoga não é atividade física. Isso significa que, para ele, ele está colocando o yoga dentro do mundo lunar. Se o yoga é dentro do mundo lunar ou não, a gente pode questionar. Não, vai fazer um pau e yoga para ver se aquilo dali, <laughs> num, digamos assim, não num, num demanda do teu corpo uma, uma musculação. Entendeu? Eu não quero chegar aqui numa classificação de que yoga é A ou B, porque é tão amplo que você pode praticar de uma forma A ou de uma forma B. Certo? Então, qual é a sugestão inicial geral da média da nação? É do tipo assim. Se você não sabe como testar, teste A e B. Sabe, que nem tape de antigamente? Cassete? Você faz um dia uma atividade física mais intensa para sua musculatura. Você sai para andar de bicicleta, você sai para correr, você sai para malhar, você sai para surfar e etc. Ok? Aquilo dali provavelmente vai desgastar alguma articulação de você. No dia B, que pode ser um ou dois, três dias depois daquilo, você faz mais yoga, você faz mais pilates, você faz mais coisas que sejam. Focadas em criar uh, tensão e manutenção. Então, por exemplo, tem um negócio na academia que você fica pegando assim o, o, a, o joelho e fica meio que chutando o negócio. Ok? Eu não sei qual é o nome daquele aparelho. Mas se você pega esse aparelho e fica fazendo com um peso, vamos chamar assim, de 5, e fica jup júpite, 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 jup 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 jup. isso é atividade solar. Se você pega esse peso e você joga, tipo, sei lá, 7 ali. E você faz Júpiter, Júpiter. Eu não vou ficar repetindo Júpiter, etc. Okay? Mas aquilo ali se torna uma atividade lunar. Quando que uma é necessária? Quando o teu corpo muscular, quando o teu corpo solar está cansado, você fazer mais dessas atividades naquela região provavelmente vai machucar teu corpo. Eu falei para vocês que esses dias eu saí para caminhar a correia, etc. Eu fiquei, no, não sei se foi na manhã, e etc. Mas eu fiquei carregando areia de manhã e descarregando o grama de tarde. <laughs> então, assim, toda essa área superficial aqui do meu corpo, toda essa musculatura estava extremamente cansada. Então, se eu fosse nadar, eu ia usar essa musculatura. Até se eu fosse andar de bicicleta, eu ia usar essa musculatura. Porque eu ia ter que segurar o guidão. Aí eu fiquei na dúvida se eu ia correr ou se eu ia andar de skate, etc. E tal. E aí eu decidi meio que sair para caminhar, barra correr. O que, que aconteceu? Nesse processo de oxigenação cardiovascular, um monte de ácido lático, o que, que você queira chamar de tralha metabólica que estava entupida nessa região, durante a prática da atividade física foi sendo liberada. Entendeu? Então a atividade física não é só do tipo assim, ah, eu preciso fazer atividade cardiovascular. Você precisa também fortalecer a sua articulação para que você tenha a capacidade de fazer atividade cardiovascular. Isso é uma das coisas que, né, dado essa nossa essa nossa relação com o processo do Kaiut Yoga, uma das coisas que o Francisco coloca bastante é: as pessoas alongam demais e fortalecem de menos. Muito da nossa prática de yoga contemporânea é focada em alongamento, mas alongamento, gente, é para quando você tem encurtamento. <laughs> Se você tem alongamento sobre o alongado, fica frouxo. <laughs> Seu frouxo. Você tem que fortalecer para ele encurtar. Você tem que alongar para ele não danificar. Você tem que fortalecer para ele não ficar frouxo. E depois você tem que amaciar ele para ele não ficar é, duro demais. O músculo é um treco meio burro, gente. Ele não sabe se, digamos assim, se amolecer sozinho. O músculo ele nasce para ser duro, no sentido assim: você fez força, ele pum, ficou duro. <laughs> pra você falar meu bem, você tem que ser mole novamente. Você tem que relaxar um pouco. Você está muito estressado e etc. Você precisa ou fazer uma massagem nele ou qualquer coisa que seja, ok? Amolecer o tecido muscular é uma atividade lunar. Atenção para essa frase. Empurrar o teu sistema linfático é uma atividade solar. Observe onde cada ação está agindo. Amolecer o seu corpo muscular é uma prática de atividade física lunar. Fortalecer a sua, seu retorno, né, o seu sistema linfático, o seu, a sua purificação do, desse plasma que fica meio Vazado ali, é uma atividade solar. Observa que eles estão atuando em cantos diferentes, um está atuando no teu mamu sadato, outro está atuando no teu horário data. E na medida em que você vai desenvolvendo a sua percepção sobre isso, você vai chegando a uma clareza. Eu, na idade que estou, na estação do ano que estou, no estilo de vida que estou, e etc. Me beneficio dessa alquimia solar lunar da forma X. Se depois você mudou de lugar, você mudou de idade, você, tipo, mudou de, digamos assim, estilo de vida, etc. E o, a, o, o equilíbrio da equação X, que fechava a conta ali, já não tá mais, você está precisando de outro Y, vai catar até outro Y. Ok? Perguntas? Quer estudar conosco? Se liga aí na descrição e manda o nosso. ॐ नमो भगवते वासुदेवाय धमन्तरये अमृतकलशहस्ताय सर्वमायाविनाशनाय